A 13ª sessão ordinária realizada no plenário da Câmara Municipal de Cubatão tinha apenas um item na pauta: o projeto de resolução de número 3/2017, de autoria do presidente da Casa de Leis, o vereador Rodrigo Alemão. O horário reservado ao expediente dos senhores vereadores não chegou a seu final, devido às manifestações na galeria do plenário. A pedido do vereador Ricardo Queixão, e aceito pelos outros edis, o presidente da casa passou para a ordem do dia e votaram o projeto de resolução em pauta. O mesmo estava em discussão única.